Fala galera, beleza? Evandro Santos, canal Vivendo na Roça. Galera, hoje eu estou passando aqui, né, canal Vivendo na Roça, para falar de um assunto muito interessante, muito importante para você que é agricultor, para você que nos assiste, que tem acompanhado o canal Vivendo na Roça. E eu quero falar, galera, sobre isso aqui, ó. Lindo, né? Estou aqui com um cacho de guaraná em minhas mãos. Eu vou estar falando sobre essa frutinha aqui, né? É de Amazônia. Então eu quero falar para vocês sobre isso aqui. Galera, o preço desse negócio aqui hoje está custando R$60 o quilo, tá? Então se você quiser saber mais detalhe, fica aqui no vídeo, assista aqui comigo e venha, bora. Se inscreva, deixa o seu like, compartilha e vem. Então galera, hoje estou na roça aqui na minha mãe e hoje eu quero falar dessa figura aqui, né? Desse guaranazinho aqui. Hoje eu estou com alguns ouro na minha mão. Ouro por quê? Eu estou falando ouro, né? Porque tem até uma largatinha aqui. Deixa eu tirar ela que eu não gosto muito de largata, não. Caiu aqui, peraí. Vamos lá. Hoje, galera, hoje eu tô falando aqui do guaraná. Por que eu tô falando do guaraná? Galera, essa fruta aqui na nossa região, aqui no Baixo Sul da Bahia, meu pai, meus tios, né? Todo mundo aqui sempre tiveram... Eu vou tirar a largata daqui, senão eu não vou conseguir gravar. Todo mundo, galera, eles tinham essa plantação, né? Todo mundo tinha essa plantação. E ela não era tão valorizada. Porém, era um fruto que na época de verão, que o cacau acabava, naquela época que o cacau não era clonado, então ele tinha a safra dele. O pessoal tinha o guaraná, tinha a pimenta, tinha o cravo para manter a sua renda durante o verão. Então todo mundo tinha a sua plantação. Aí veio a era da graviola, né? A graviola dando preço, o cacau clonado, a banana da terra, a galera aprendeu a plantar banana da terra e valorizou. Então todo mundo, galera, a maioria das pessoas vieram cortando, né? Tirando o guaraná. Por que a galera cortava o guaraná? Porque a terra que tinha guaraná não se plantava uma outra coisa. Então ela é uma planta, eu posso chamar de nativa, ela não precisava de muito cuidado, as pessoas deixavam ela lá fazer uma poda. Na época da colheita roçava só e teria o guaraná nas mãos. Porém, galera, dá um trabalho danado para você pegar aqui, ó. Para você pegar. Galera, antes de eu terminar e concluir, para quem não sabe o manejo, né, como faz, tem dois vídeos aqui no canal, vou deixar aqui na descrição, mostrando mais ou menos como que faz isso aqui, né? Como que faz a colheita dele. E como que faz o preparamento até o dia da venda. Eu vou deixar dois vídeos para você assistir, para quem não conhece. Então, galera, dá um pouquinho de trabalho. Então, muita gente falou assim, para que eu trabalhar com guaraná que põe uma vez por ano e dá um trabalho danado? E aí a galera cortou o guaraná, começou a plantar banana, graviola, cacau. E aí, hoje o danado do guaraná nos surpreendeu. Hoje é terça-feira, dia 21 de fevereiro de 2023. Eu não sei o preço de hoje, mas no preço do sábado, R$60 o quilo. R$60 o quilo. Então, se você for contar aí, né, vai dar R$900 a rouba, tá? Então, é muito caro. Inclusive, eu estava falando com meu primo, eu não vou citar o nome dele aqui, que ele faz a compra disso aqui. Ele falou que as carretas, né, os truques que tá saindo da distribuidora, né, para as fábricas, tá sendo escotado. Porque 1.000 quilos de guaraná hoje custa R$60 mil. Imagine uma carreta aí com 200, 300 mil quilos, uma tonelada de guaraná, duas toneladas, 10, né? 10 mil toneladas, enfim, com uma grande carga, está sendo escotada, porque valorizou. E eu quis, galera, mostrar para vocês, né? Porque assim, a gente trabalha na zona rural, às vezes os preços das coisas é injusto, né? A gente tem, mas a gente produz faz a produção e quem ganha dinheiro são pessoas que pegam na nossa mão e levam para fora. Mas o guaraná hoje, ele está dando oportunidade do próprio agricultor, né, ganhar uma boa grana quem tiver. Então, quem tem aí 2.000 quilos de guaraná tem R$120 mil na mão. Então, é muito dinheiro, né? Olhando assim, é poucos quilos para muito dinheiro. Então, R$60 o quilo, galera. Então, eu quis compartilhar isso com vocês. Eu pesquisei, galera, no Google. Ah, isso aqui eu tirei aqui no quintal da minha mãe tem alguns pés, não botou muito, por isso que eu não filmei lá, mas minha mãe tá
tá pegando, tá juntando. Entendeu? Então, galera, eu pesquisei no Google, no YouTube, para ver, né, por que o preço ficou tão alto assim, tão elevado nos últimos meses, mas eu não consegui nenhuma matéria, eu não consegui nada para a gente explicar, né, o porquê o Guaraná ficou tão caro assim. Eu creio, galera, que é por causa da demanda, né, a falta de Guaraná no mercado. Principalmente aqui na nossa região, são poucas pessoas que ainda têm, pouquíssima. Esse camarada, vou ter deixar aqui na descrição um vídeo, né, do meu amigo Nau. Ele tem uma plantação, não lembro a quantidade de pés, mas ele pega assim. Ele, eu não sei os últimos anos quanto que ele pegou, mas ele tem bastante pé. Inclusive, eu fiz um vídeo aqui, vou deixar na descrição para quem quiser assistir, beleza? Então é isso, galera. Eu pesquisei para me falar o porquê desse produto tão caro, né? Se aconteceu alguma coisa na importação. Até agora eu não sei. Só sei dizer que tá um preço excelente, top. E você que é agricultor, me diz aí na sua região quanto que tá o quilo desse Guaraná. Valeu, galera. Forte abraço. Se inscreva, deixa seu like, compartilha aí. Até a próxima. É ouro isso aqui, viu? Valeu.